Yo. Sono stato sicuro, eh? Em ne çalama var mı? Pause. Ok, como é que o gajo não cai com ovos? Não parece, tipo. Já tem que ser. Oh, fuck, que os pendentes que não tem que ser atrás. Oh meu Deus, era aquele perfeito. Era tão perfeito. Yeah, perfect. Come on.
Como é que é, meu puto? Oh, sim. Oh. And I got on tape. Video. Tape. Could the video stop? Yeah,